Fala pessoal, capiar o driver para o órfão do sinal vermelho. Opa, olha um barbeiro aí na frente. Ué, como é que você sabe disso, capial? É fácil, é só ver a luz de freio queimada dele. Aliás, o título do vídeo é esse. Vou mostrar um pouco desse povo que não faz manutenção correta no carro e anda com as luzes de freio queimada. Aliás, quem tá atrás que se vire para descobrir o que, que ele vai fazer, né? Isso pode ser carro popular, pode ser carro caro, carro pequeno, carro grande, carro velho, carro novo. Sempre vai ter algum debilóide que vai estar andando com essas luzes queimadas. E você atrás que liga sua bola de cristal para saber o que ele vai fazer. Então curtam um pouco desse pessoal que adora andar apagado na rua. E alguns dá para ver até de longe. Esse quase que não deu pra ver, porque a lanterna em si já é escura, né? Esse é pra quem diz que só carro velho que anda com luz queimada. E alguns você descobre na hora exata quando a luz está queimada. Não é só carro que anda assim, não. Tá, mas quando é uma luz só, tudo bem. E quando só o brake light tá funcionando? Pior, o que dizer daquele que anda com a luz de ré queimada? Simplesmente uma bosta! Aliás, não só a luz de ré. Muitas vezes todas as luzes não estão acendendo. Esse Palio mesmo brecou, você só percebe porque o carro dá aquele tranco. Dá até medo ficar atrás de um imbecil desse. Ou talvez esse outro imbecil inconsequente que além de estar com todas as luzes queimadas, ele tá levando criança dentro do carro. Não duvido nada que tenha esse instinto de segurança. Ah, mas esse daí tá normal. Surprise, motherfucker! Só que não. Tinha que ser um Mileto. E o escuro é uma beleza você ver quando a luz tá queimada. Às vezes até confunde com moto. Quando tá chovendo é melhor ainda. Mas tem uns que não tem defesa. Olha essa Kombi velha se arrastando a 10 por hora pra ir subir a Dom Pedro. Se não fosse essa luzinha acesa, pareceria um fantasma rodando na rua. Lembra que eu falei lanterna queimada é barbeiragem? Olha o golzinho estacionando na rotatória e ligou o pisca-alerta. Isso funciona, né? E quando não é luz queimada, é luz demais, como esse daqui que tá aparecendo uma nave espacial. Ou quando o cara rouba as luzes da geladeira para colocar no seu Fusca velho. Como esse aqui subindo na avenida. Nossa, ridícula. Ou quando o cara anda com a luz, uma luz queimada, outra acesa. Ou como o Mileto que tá subindo aí, com nenhuma luz. É isso, pessoal. Um abraço e até o próximo vídeo.